vai falar na inauguração da Casa 25, a Casa do Povo. Ele já foi prefeito, deputado. Ele veio pra somar, ele veio pra ganhar. Vai falar, Neto, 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 Neto Correia. Fala, Netinho. De Jane, um bom exemplo desse evento da Casa 25. Encontrei a pé na carreata passeada o senhor Aprígio, com 91 anos. Disse Neto Correia: graças a Deus você veio pro caminho certo. Em homenagem ao seu Aprígio, de 91 anos de idade, Ladiane, eu nunca vi isso aqui, não. Se eu tivesse no palanque de lá, eu mandava um recado pra você. Tive candidato, você ia perder. Agora, o que eu vi hoje, eu daria um conselho à candidata desconhecida. Ainda é tempo de você tomar a candidatura. Gladijane, Paulo de Tarso, Júnior, Edivaldo. Ninguém vota em quem não conhece. Você sabe que tá andando como eu tô andando em Natal, quem não sabe, hein? Você pra pedir voto hoje, Gladijane, você pra pedir voto hoje, peraí, minha filha, não empurre não, você não vota ainda não. Gladijane, Júnior, Mondoca, vem cá, Mondoca, você é nosso aliado, muito importante. Você hoje, nas histórias da política do estado, do país, é muito difícil você convencer um eleitor para votar numa pessoa que você conhece. Imagine, Santana, você querer impor prepotentemente, arrogantemente, votar numa candidata que ninguém conhece, Santana do Mato. É por aí, Mundoca. É por aí, Júnior. Onde está me pedindo para eu contar minhas histórias depois? Mas eu vou contar uma pequena história que aconteceu na região de Santa Teresa. Só, olhe, não me peçam mais. Eu tenho muitas histórias para contar, mas hoje eu vou contar só uma. Eu vou contar só uma e você não me peça pra eu contar duas, não, que eu não vou contar não, viu, Lógia? Mas aconteceu na região de Santa Teresa. Eu atendi um paciente que me procurou em Parnamirim. Disse: doutor Neto, eu tenho história pra contar ao senhor. E que história é essa? Sobre o quê? Só política. Porque o povo de Santa Teresa é muito político. Aí disse que o candidato a vice-prefeito chegou lá com a candidata a prefeita e disse: bateu palma, ou de casa, e a senhora lá de dentro da casa disse: quem é? Aí o vice-prefeito disse: é a prefeita. Eles podem estar lá, de Jânio. Meus amigos, diante dessa concentração da inauguração da Casa 25, que é a Casa do Povo, é de mãos dadas e é a pessoa que é gente da gente, meus amigos. Eu não vim por acaso apoiar lá de Jânio, não. Sabe por quê? Porque eu estava cansado de projetos sem ser chegar à Casa do Povo de Santana do Mato.
Eu vou encerrar, Gladiano, Júnior, Mundoca. Quero me despedir de vocês dizendo o seguinte: essa casa é de vocês. A minha é de vocês. É a casa do povo. É a casa do futuro. É a casa da democracia. É 25. É a casa da vitória de Santana do Mar. Muito obrigado.